Não é sorte, é paixão, trabalho, transpiração. Isso é força de vontade e muita dedicação. De sonho à realidade, você faz não esperar. Do nada ao topo, construímos equipanela. Não é sorte, é paixão, trabalho, transpiração. Isso é força de vontade e muita dedicação. De sonho à realidade, você faz não esperar. Do nada ao topo, isso é equipanela. Hoje é meu dia. Fala galera, beleza? Eu sou o Marcelo Equipanela, estamos aqui para mais um vídeo no canal, mais um vídeo diferente, né? A gente está indo aí uma reunião muito bacana, algo que vai somar muito a vocês, a todos nós, né? É um passo aí na pesca esportiva de pesqueiros. E o Adam tá aqui atrás de mim, vai ter uma galerinha bacana lá, logo já eu mostro para vocês, né? É um projeto novo aí, um aplicativo que vai revolucionar muita coisa na pesca, ajudar muito o pescador principalmente. E a gente vai poder trabalhar em conjunto aí, fazer um trabalho muito bacana pra vocês, beleza? Chegando lá, eu já mostro mais pra vocês, fechou? Tamo junto, galera. Aí, rapaziada, resenha. Não vou falar nada ainda não, mas ó, esse cara vai estar indo embora já. Partiu, partiu. Tá gravando, o menino faz propaganda agora. O cara é zica, velho, faz comercial e tudo, mano. É zica. Ó a resenha aqui daqui, só tem as figuras, só. Só a nata. Oh, onde você vai com o Ada, hein? Aonde você vai com o Ada? Sem vergonha. Vou dar um beijão pra você também, mano. Dá bastante. Aí, galera, resenha aqui, ó. Passar. Aí, rapaziada. Continuando a resenha. Vamos aqui no pesqueiro aqui perto aqui, o Cantareira. Olha aí, ó. O amor. O amor está no ar. Nós, pai. É nós. Pega peixe? É nós, pai. É só antena que avoa. É só couro que nada. Só salsicha. Só salsicha. Salsicha na beira do lago, mano. Tô sem voz. Aí sim, a gente for amanhã ficar até o final da tarde, ela é sua. Aê! Olha a pressão pra pescar amanhã. A chantagem. A chantagem. Vai, cola esse adesivo aí, paizão. Colar aqui. Pressão, tem que colar mesmo, mano. Ô, oh, tem um aí sobrando? Tem, pô. Dá pra mim que eu vou colocar o do meu velho. Demorou. Já falei. Não rasga o adesivo, Renato. É o desafio. Meu Deus do céu, não aguento dar bronca mais desse menino. Vai, velho. Vai, limpa aí o pó. Passa cuspe. Passa cuspe. Ó, oh, aí sim, hein? Que moral, hein, pai? É porque ele está falando da equipa dela, né? Você é louco, hein? Falta do fisgado aqui, porque então, não tô vendo a... Nossa. Falta do fisgado, eu pensei que ele em ação. Já tá virando gibi esse carro aí. Eu tô achando que eu vou terminar a missão. Vai se lascar, rapaz. Tem mais de 100 adesivos pra geral. Tem mais de 100 adesivos pra eles. Olha, o cara ficou bravo, velho. Eu não tenho nenhum, mas ele tem que ter um. Não tem nenhum. Olha, o desafio. Porque esse aqui eu ganhei a vara de um grande amigo meu. Sim. E é a vara que a Sabrina queria, né? Sim. Aí eu falei pra ela que se ela for pescar comigo amanhã o dia todo, a varinha é dela. E o cara que me deu não vai achar ruim. Não. Presentear ela, né? Equipar nela. Pô. Então é isso daí, ó. Tá aqui. Por enquanto ela é minha. Amanhã pode ser. Sem pressão, viu, Sá? Sem pressão. Sem pressão. Tudo bem tranquilinho. Sem pressão. Bem tranquilinho. Aí, ó. Ó o adesivão. Às vezes eu fico imaginando, por que cadê o seu? Não tem do pesquisação, cadê o do fisgada? Não sei. Eu fico pensando. Cadê o nosso? Cadê o nosso? Não, legal, ele faz assim, ó. Nossa, aí. Tô parecendo um kiwi. A cabeça de kiwi. Tô parecendo um kiwi. Aí, ó. Devolve que tô parecendo um kiwi, velho. Aí sim. Partiu. Peraí, só uma coisa, para. Levanta o subaco. Eu sou um rolo. O tamanho é de rolo, velho. Esse cara é foda. Oh, quem vai levar o André? Eu, a gente vai. Partiu. Com o que, pai? Com o que? O carro pra levar o André tem que ter bebê conforto. Tem que ter bebê conforto, senão não dá, né? Senão a polícia prende o carro, mano. Tem que ter cadeirinha, senão dá multa. Só anda de carroça e vai falar bebê. Mas a polícia não para. Vai pra Bragança. Bora, rapaz. Lá também tem. Ai, meu Deus do céu. Esses caras são foda. É nóis. Vai fazer numa segunda, amanhã vai ficar de massa. Vai, pai. Vai. Só massa que é boa. Só massa. Amanhã é nóis. Vambora, tchau. Vamos. Faz o teste que eu quero fazer. Olha aí. Vou mostrar pro seu negócio. Não, vai com o teste. Eu não passo alumínio. Nossa senhora. Derretendo, velho.
Você é louco. Será que tá bom? Vê lá como é que tá aqui, ó. Ó. Você é louco. A gente vai fazer o um making off agora da abertura da costela. Não, mas vai fazer aqui, ó. Vai ficar top, pera aí. Pega um pedacinho, tá bom? Vai. Pega um pedacinho, tá bom? Não, não vou pegar não, vai fazer mal. Será que tá bom? Olha aqui, ó. Ó. Nu. Olha os ossos ficando. Hã? Marcelo, pega aqui, ó. Ave Maria. Vê se o cara tem, mano. Tá louco, hein? Fala isso, mano. Aí sim, aí domina, hein? Aqui é costela. Aí manja, hein? Olha a cabeça de kiwi. Deixa eu ver. Olha o vivo. O Rara falou que Matsumura tá só as patingas reinando. Fala, galera. Esse daí foi um pouquinho da resenha aí da nossa confraternização do Pega Peixe, nossa reunião, onde a gente fez também a gravação aí, um pouquinho do make-off do que rolou. É, no nosso primeiro encontro Pega Peixe, por mais que a família Pega Peixe já exista, né? A gente só consolidou e juntamos tudo isso em um único canal. Se você ainda não for inscrito no canal do Pega Peixe, corre lá, galera, se inscreve. Vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo, né? Com certeza vai ter muita coisa boa pra vocês lá. O aplicativo é um site, é um Instagram, um Facebook. Você que é lojista, você que é proprietário de pesqueiro, entre em contato com o comercial do Pega Peixe, né? Faça parte do novo, né? Abraça essa ideia, tenho certeza que vai ser de grande sucesso. Fechou, galera? Vai ter, teve também pescaria no Matsumura, né? Só que vai sair lá no canal dos meus parceiros pesqueiros em ação, da Dri do Will, né? Confiram lá também. Eu não peguei muita coisa não, mas a risada, parceirão. Risada teve, pode ter certeza, né? O Lemão também estava presente, parceiraço. Né? Tamo junto, galera. Se inscreva no canal, deixa o curtir pra fortalecer a família. E tamo junto, falou.